essas obras que a gente está levando para a exposição, a gente não está levando para que as pessoas entrem lá e fiquem contemplando o nosso trabalho e tal. O que a gente está levando são, sim, tem obras de arte que a gente produz, tem desenhos, tem pinturas, mas tem objetos do nosso cotidiano, tem coisas que fazem parte da nossa vida, que fazem parte da nossa relação. E esses objetos, eles estão lá justamente como objetos relacionais, que são objetos através dos quais as pessoas podem conhecer a gente, conhecer a nossa história, o nosso modo de ser, né? E o modo da nossa relação, né? Você e eu, antes de mais nada, na verdade, surgiu como uma forma de pensar-se enquanto ser humano, assim. Então, na verdade, você existe a partir do momento em que você troca a relação com outras pessoas, a partir do momento em que você se relaciona. Então, a sua noção de eu, ela se baseia muito na noção, na forma como você se relaciona e na troca que existe, né? Isso de forma positiva ou negativa, e isso teve dentro da psicanálise, dentro de várias linguagens filosóficas que investigaram o indivíduo a partir da relação. O que eu tava falando para você lá no carro, que a gente, se relacionando como artista, a gente aprendeu muita coisa a respeito do valor do que é a relação, do que é a troca com o outro, de qual que é o papel do outro na minha vida, de como que a existência do outro dá significado à minha existência. Eu sou artista, trabalho mais com performance. Todas as outras linguagens com as quais eu já trabalhei, que vão estar na exposição, foram, na verdade, investigações que eu precisei fazer por conta da faculdade e que também me geraram certa curiosidade. Então, desenho, aquarela, pintura de alguma forma, a própria questão da instalação também. Mas tudo é pensado mesmo para que você chegue lá e, na verdade, não encontre um lugar fechado. Sinta vontade de sentar na poltrona e possa sentar na poltrona, pegar meu desenho e ouvir uma música, para que sejam, na verdade, quanto mais sentidos para te envolver, sabe assim? Para que envolva mais do que só a visão. E é isso que a gente espera com essa exposição, eu acho. A gente espera desenvolver vínculos com essas pessoas. Essas obras são obras para se relacionar, não obras para se observar ou para se adorar, como muita gente ainda está acostumada a lidar com a obra de arte, né? Assim. Para mim, assim, a questão da visão, ela é um pouco traiçoeira, né? Porque daí ela vai falar sempre do belo, assim, ela vai questionar a arte sempre a partir da estética. Eu espero que as pessoas mexam, né? Quer dizer, esses objetos, eles não estão lá porque eu acho eles bonitos, eu acho legais, né? Porque eu fiz em algum determinado momento, por um motivo, e isso diz um pouco a respeito do que eu gosto de fazer, de por que eu gosto de fazer, por que eu começo a fazer uma coisa e não termino, então que tipo de pessoa que eu sou. Eu espero que a pessoa que está vindo na exposição comece a se interessar por quem sou eu, por quem é a Renata. Tudo é feito, na verdade, para ser um lugar relacional. Se alguém hoje me pergunta assim, ah, eu posso chegar lá e deitar no chão e ficar desenhando? Pode. Por isso o nome da exposição é Você e Eu, né? Porque toda relação é feita de um você e um eu, né? De dois elementos que se relacionam e se significam. Então, essa é a base da exposição. Também ela vem para marcar essa transição entre a mudança e o permanente por algum tempo, assim.